O novo modelo de RG entrou em vigor no primeiro dia de março e agora começará a ser emitido no Brasil a partir da próxima terça-feira, dia 26 de julho. Lembrando que a ação começará pelo Rio Grande do Sul e depois chegará ao Distrito Federal, Goiás, Minas Gerais e posteriormente ao Paraná. E que agora a numeração da identidade será do CPF. O que acontece é que no país cada estado pode emitir um RG. O problema é que se uma pessoa perder o seu documento ou por qualquer outro motivo precisar solicitá-lo em outro estado diferente do seu, a numeração muda. Então, seguindo essa regra, uma mesma pessoa pode ter até 27 RGs, todos eles com uma numeração diferente. Logo, com o novo documento, os números de registro param de valer e o que passa a ser considerado é o CPF, trazendo assim uma unificação. A nova carteira de identidade poderá ser checada por QR Code até em modo offline e terá o código de MRZ, Machine Readable Zone, ou seja, o mesmo código dos passaportes, o que significa que poderá ser usado em viagens também. Porém, os passaportes ainda se veem necessários, já que essa atualização é para facilitar a checagem de documentos e, por enquanto, só pode ser usada no Mercosul. Para mais, o documento antigo ainda vale por mais 10 anos. Mas para emitir o novo, é preciso que o CPF esteja regularizado. Mas informações sobre como regularizar podem ser encontradas no site da Receita Federal.